Salve, salve, galera, beleza? Bom, eu espero de verdade que esse vídeo seja um pouco direto, simples, saia um peso das minhas costas, porque eu não aguento mais ter que segurar isso pra vocês. A questão não é nem esconder, mas omitir uma verdade. E às vezes eu acabo ficando muito estressado, porque eu não conto a verdade pras pessoas que gostam de mim, e isso acaba me atrapalhando muito. Esse vídeo aqui vai ser bem direto, não sei se ele vai ser um vídeo longo, não sei se vai ser um vídeo rápido. Muitas pessoas me perguntam: João, você estuda? Já vou responder: não, não estudo. As pessoas veem meus daily vlogs, veem meus stories, nunca apareci numa escola. João, por que você não estuda? Eu larguei a escola, é isso. Eu larguei a escola. Eu nunca comentei com vocês sobre isso quando eu era mais novo, porque eu achei que isso poderia acabar me atrapalhando de alguma forma, sendo que não atrapalhou de nenhum jeito. E enfim, eu podia ter contado isso antes. Tudo começou em 2014, quando eu tava na sexta série. Sexta série é o sétimo ano hoje em dia. E eu tava indo muito, muito mal na escola. E ainda nem tinha começado essas coisas de YouTube. Eu só fazia Vine pra internet. Pra você que não sabe, Vine é aquele aplicativo que você fazia vídeos engraçados em 7 segundos. E eu comecei por lá, só que nunca deu certo. Tipo, nunca bombei nem nada. Só que quando eu conheci o aplicativo, eu gostei muito, porque era uma interação que você tinha com o público. E eu gostava de acompanhar, seguir e de também produzir aquele tipo de conteúdo. Então eu acabei me apegando já no começo, quando eu tava na escola ainda. Só que eu tava indo muito mal na escola por alguns motivos. Eu nunca me dediquei a estudar nada dessas coisas, tá ligado? Nunca me dediquei a ir pra escola, nunca me dediquei a tirar nota alta, nunca me dediquei a coisa de escola, qualquer coisa, tá ligado? Tô sendo bem sincero. E até hoje eu não me dedico nada que tenha relação a estudo. Eu tava indo muito mal na escola porque eu não ia mais pra escola, eu faltava muito. Se eu ia pra escola, não faltava, eu só aprontava na escola, tá ligado? Eu era um menino que, tipo assim, não tava nem aí pra nada, só queria curtir, dar risada lá na escola e ficar de boa. Não dava tanto trabalho pros professores, porque eu era, tipo, o menino que causava mais entre mim, tá ligado? Eu só era, tipo, foda-se. Até que o final do ano chegou e eu acabei repetindo de ano. Olha que legal! Eu, ó, tomei na jabirosa. Eu faltava no dia das provas, eu faltava no dia da recuperação. Eu não tava nem aí, tá ligado? Até hoje, tô nem aí. Consequentemente, isso fez com que eu desistisse ou desanimasse da escola de uma vez. Até aí tudo bem, repeti de ano, beleza. Ano que vem eu ia entrar numa escola pública. Na real que eu entrei na escola pública, só que eu só fiquei um tempo nessa escola, porque eu acabei não gostando, tá ligado? Eu falei assim, não quero. Aí eu falei assim pra mim mesmo: não, eu sou idiota, eu vou pra uma escola particular pra repetir de novo. Por que que eu vou ficar na pública, né, mano? Fui pra particular, o que aconteceu em 2015? Repeti de novo. É. Só que o ano de 2015 foi muito diferente pra mim, porque foi quando eu comecei a gravar vídeo, foi quando eu comecei a conhecer pessoas novas, foi quando eu comecei a ter ideias pra trabalho, foi quando eu comecei a ter ideias pra muita coisa na minha vida. Isso fez com que eu me desanimasse mais da escola. Eu já tava um ano atrasado, eu não tava na sala dos meus amigos que eu conhecia, eu já tava em outra escola, então tipo, eu não tava muito afim de estudar. Tipo assim, eu já não tava afim, aí depois eu não tava mesmo afim, tá ligado? Eu não tava afim nada, tipo, não. E antes que vocês perguntem: nossa, João, mas sua mãe nunca falou nada desde o começo? Não, ela falou muito no começo. Minha mãe, ela brigava muito feio comigo, tipo, em 2014, porque eu não ia pra escola, porque eu ficava dormindo, porque ela me arrastava da cama e me levava pra escola. Eu brigava com ela, a gente gritava um com o outro, tá ligado? A relação que eu tive com a minha mãe desde pequeno nunca foi tão boa, tá ligado? Por alguns problemas de família que nós sempre tivemos, tá ligado? Por pessoas de fora, pessoas de dentro da família, muitas razões assim, mas eu nunca consegui ficar separado da minha mãe diante de todas as brigas que já aconteceram, diante de todas as pessoas que já tentaram nos separar. Eu sempre quis ficar mais próximo da minha mãe, eu sempre quis tê-la por perto, e isso acho que nunca vai mudar, pelo menos tomare. Então, independente de toda a situação que acontecia dentro da família, independente das pessoas que causavam isso, a minha mãe brigava muito comigo e ela me forçava muito pra ir pra escola. Eu sei que é o melhor ir pra escola, mas eu não quero. E eu cheguei com a minha mãe e falei assim: mãe, vamos parar de brigar, eu não quero ir pra escola, sabe? Tem dia que eu quero, tem dia que eu não quero, então não vamos brigar, não se estresse com isso, sabe? Vai viver sua vida, vai trabalhar você, não fica perdendo tempo comigo, deixa eu fazer o que eu quero e pronto. Não foi bem assim o diálogo, mas eu e minha mãe sempre nos entendemos muito bem, nós sempre conversamos direitinho, então nós acabamos se entendendo. E beleza, minha mãe falou assim: tá bom, filho, você, ó, você vai se fuder um dia, mas não vem falar que eu não avisei, beleza? É nóis. Mano, eu só não quero ninguém encher no meu saco, tá ligado? Deixa eu fazer o que eu bem entender e pronto. Se acontecer alguma coisa de ruim, eu que vou me ferrar, então pronto. Repeti em 2014, 2015 eu comecei a gravar pro YouTube. Eu também não ia pra escola, não tava muito afim de ficar estudando. Acabei repetindo de novo em 2015, então, ou seja, entrou 2016 e eu ainda tava no sétimo ano. Quando passou esse ano de 2015, foi muitas coisas vindo, coisa de trabalho, coisa do YouTube. E eu parei pra pensar, eu falei assim: não, em 2016 eu vou me dedicar totalmente ao YouTube, porque eu larguei a escola já, né, fazia 2 anos. Vou me dedicar porque é a única coisa que sei lá, pode dar certo pra mim. Se eu parei com a escola, eu não pretendo fazer uma faculdade também, então eu só tenho o YouTube ou eu vou vender latinha na rua.
Aí eu acho que eu vou ficar com o YouTube. Beleza, aconteceu isso, então em 2016 eu comecei a me dedicar bastante, tanto é que foi meu ano da ascensão. E surfei gostosinho, né, mas uma hora a onda passa. Eu não aprendi tanto a lidar com a fama, eu não aprendi tanto a lidar com dinheiro, eu não aprendi tanto a lidar com muita coisa na adolescência. Coisa de festa, diversão, besteira. Eu não aprendi muito bem a lidar com essas coisas, então eu acabei de novo. 2016 aconteceu muita coisa ruim, mas ao mesmo tempo aconteceu muita coisa boa. E quando acabou 2016, quando começou 2017, porque em 2016 eu já tava com muito o ego lá em cima, tá ligado? Me achava, e eu só fazia o que eu bem queria, tá ligado? Eu sei que eu não demonstrava ser um cara arrogante, ser um cara com ego inflado, ser um cara que se achava o melhor, tá ligado? Mesmo eu sendo o melhor. Fazer o quê? 2017 começou com muita pressão em cima de mim e com as coisas todas em cima lá na minha cabeça e eu não sabendo lidar com nada. E esse ano foi que teve uma briga, uma treta muito bombástica aí na internet. Quem já passou, já esqueci isso. Só acabou me trazendo uma depressão muito grande porque eu tava envolvido com muitas coisas que traziam coisas ruins. Eu não tava tendo controle de certas coisas que eu fazia. Eu não tava sabendo como lidar com situações. Isso acabou me trazendo uma deprê muito grande, tipo, um vazio muito grande. E eu acabei me perdendo no caminho, tá ligado? Acabei, tipo assim, ligando foda-se pra tudo. Eu meio que comecei a desmotivar dos meus vídeos em 2017. Eu tentava ir atrás de pessoas que eu sabia que não estavam valendo a pena. E eu indo correr atrás de pessoas que não valiam a pena. E as pessoas só cagavam pra mim, tá ligado? Foi me trazendo uma solidão muito grande, tá ligado? Foi me trazendo uma depressão muito grande. E eu acabei ficando muito mal por conta dessas coisas, tá ligado? E isso só foi piorando, as coisas só foi subindo mais e mais na minha cabeça. Coisas que eu já usava, tipo, muito. Eu fui usando mais e mais e mais e mais. E não querendo saber de nada, tá ligado? Eu não tinha controle, eu não tinha hora de parar. Eu fazia o que eu bem queria. Eu gastava com o que eu bem queria. Eu ia pra onde eu bem queria. Foi só piorando a minha situação, porque eu não tava construindo nada com tudo isso. Eu achei que eu tinha construído algo só porque eu fiz boom em 2016. Eu não soube aproveitar, eu não soube levar, eu não soube fazer a onda continuar. Muitas traições esse ano, muita falsidade que aconteceu. Eu fui descobrindo de certos amigos que eu achava que eram meus melhores amigos. Que as pessoas estavam se aproveitando, que as pessoas queriam que era meu ou que eu já tive. Houve muita traição da parte de muitas pessoas. Isso fez com que eu brigasse com essas pessoas, fez com que eu xingasse, fez com que esse menino que era bom, pelo menos, estava fazendo coisas que não eram boas, sabe? Acabou piorando só e, enfim, já falei muito sobre 2017. Eu tentei superar esse ano, mas em começo de 2018 eu já tava com tudo na cabeça lá em cima e, tipo, não tava pensando direito. Comecei 2018 já muito desmotivado com o meu canal. Eu via que eu não tinha muitas pessoas ao meu redor. Eu vi que não tinha muitas pessoas verdadeiras. Eu não encontrei essas pessoas de verdade e eu só fui, às vezes, indo atrás de pessoas que me machucaram, indo pessoas que me traíram, pessoas que eram falsas comigo, pessoas que estavam me roubando. Enfim, 2017 eu não fiz nada pra escola. 2018, quando entrou 2018, eu já tava desmotivado com o meu canal. Eu também não fiz nada pra minha escola. Em todos esses anos eu falava pra vocês que ou eu fazia um supletivo ou tava estudando à distância. E na real que não é mentira que eu estudava à distância, porque eu me matriculei na escola, só que eu acabei não indo um dia pra aula. Eu não acabei um dia lendo a apostila. Quer dizer, nem preciso ir pra aula porque é à distância, eu faço tudo aqui de casa, mas eu não fiz uma vez, tá ligado? Só porque, mano, eu não tenho interesse, não é um negócio que eu queria, não era uma coisa que eu tava com a cabeça pra fazer, assim, não, eu vou estudar agora porque eu preciso terminar, porque eu preciso fazer a escola. Tipo assim, até hoje eu não tenho essa vontade. Começou no ano de 2018, eu tive algumas ideias novas pra poder fazer pro trabalho, pro canal. Isso só enchia minha cabeça, eu queria fazer alguma coisa, queria fazer alguma coisa, queria fazer alguma coisa. Só que eu não tava com cabeça. Eu, desde 2017, sou um cara muito sozinho, tá ligado? Sou um cara que prefere ficar sozinho, porque já vi muitas falsidades rolando. Eu vejo até hoje pessoas que, às vezes, que eu ando hoje sendo falsas comigo, tá ligado? Eu vejo hoje pessoas que, tipo, que vêm na minha casa, tá ligado? Sendo falsas comigo. É um bagulho muito chato mesmo, tá ligado? É um bagulho muito ruim, porque relacionamento com pessoas nunca é perfeito, tá ligado? Mas, às vezes, você não espera certas atitudes de pessoas que, sei lá, que dormem junto com você, tá ligado? No mesmo quarto, que saem, às vezes, com você. Coisa desse ano, tá ligado? Tem certas coisas que eu engulo quieto, a pessoa continua vindo na minha casa e eu engulo quieto, tá ligado? Pra, mano, sei lá, pra não tentar piorar minha situação, enfim. 2018 foi um ano bem triste, tá ligado? Porque eu acabei não fazendo nada, eu acabei desmotivando total, eu acabei falando assim,
Tá ligado? Não dá mais pra mim. Só porque tal pessoa fazia tal coisa, ou em relação a YouTube, ou não era em relação a YouTube, eu devia ou não ficar perto dessa pessoa. Eu acabei ficando muito confuso com muita coisa. Passou 2018, veio 2019, eu só mantive algumas coisas que aconteceram em 2018, fui mantendo em 2019. Enfim, até 2018 eu não tinha feito nada sobre a escola. Então eu fiquei 2014, 2015, 2016, 2017, 2018... paradão, relaxado. 2019 pra 2020, eu tô em qual ano? Sétimo ano, sexta série. Ah, Death for Hater. Mas enfim, o que eu vim falar pra vocês é sobre o meu estudo, sobre a minha escola, sobre minha vida escolar, que vocês tanto perguntam. Eu tinha decidido parar de estudar, de fato, pra me concentrar no YouTube, pra me concentrar no trabalho. Só que desde 2016, 2017, 2018, 2019 e agora, eu não fiz nada disso, eu não me concentrei, eu não me dediquei nem no trabalho, muito menos na escola. Eu nem sei porque eu quis gravar esse vídeo, mas eu queria conversar com vocês porque desde que eu parei de estudar também, desde que eu parei de ter meu ciclo, tudo isso aconteceu de uma forma muito louca. Fico mal por tudo que aconteceu, tá ligado? Por eu ter perdido muitas chances, por eu ter perdido tudo que eu tive, tá ligado? Tudo que eu tinha por besteira, tá ligado? Mas não é nem besteira da escola que eu tô falando. Tipo assim, eu não perdi minhas coisas por conta da escola. Porque a escola nunca trouxe nada que eu conquistei por conta do YouTube ou por conta de internet e essas coisas. A escola, tipo, nunca me favoreceu em nada disso, tá ligado? Tipo assim, eu nunca precisei fazer um trabalho, eu nunca precisei gravar um vídeo, eu nunca precisei ganhar o dinheiro na internet porque eu tinha diploma da escola, entendeu? Isso que eu quero dizer. Comecei a notar isso, que eu não precisava da escola pra ganhar dinheiro, pra ser alguém na vida. Eu falei assim, ó, tá ligado? Só que o problema é que eu fiz assim pra uma coisa que era uma coisa importante, só que... porque eu não tinha tempo pra administrar o meu canal, não tinha tempo pra poder criar minhas ideias e ao mesmo tempo o estudo. Então eu preferi só gravar meus vídeos, tá ligado? Mas enfim, talvez eu possa me arrepender um dia no futuro, tá ligado? Como algumas pessoas dizem. Só que eu ainda tenho muita fé que eu possa fazer alguma coisa, me dedicar em algum tipo de trabalho na internet. Eu sei a pessoa que eu sou, eu sei o quão bom eu sou pras pessoas também. Eu sei que as pessoas gostam muito do meu conteúdo, eu sei que as pessoas gostam muito de mim e eu tenho uma aparência super agradável, isso não dá pra discordar, eu sou lindo, bitch. Mas mano, beleza não vale de nada, então de qualquer jeito, eu fiquei muito depressivo com tudo isso que aconteceu. Na real que eu ia falar sobre a escola e agora eu acabei falando por que que eu tô sumido do canal, né? Meio que foi uma junção dos dois, eu não sei agora qual título eu vou colocar nesse vídeo. Eu acabei desanimando de tudo porque eu fui vendo muita coisa ruim, muita pessoa próxima me fazendo mal ou me desejando mal. Eu entrei numa depressão profunda. Graças a Deus, tá ligado? Eu não me afundei em nenhum tipo de droga. Eu acho também que se eu tivesse me afundado em droga, tivesse usado droga, eu meio que nem ia estar aqui hoje gravando um vídeo pra vocês. Eu podia, sei lá, já estar em outro estado, mas graças a Deus isso não aconteceu comigo. Eu tive muita cabeça pra me segurar em questão de droga, tá ligado? Hoje eu tenho 18 anos, eu posso falar abertamente sobre isso. Graças a Deus, tá ligado? Eu não dependo nada disso. Chegou em 2019, meu avô pediu mais uma vez pra eu terminar a escola. E ele achou um supletivo à distância. Ele que sempre buscou essas coisas pra mim, porque eu nunca estive interessado. Eu sei que é importante, mas essa é a minha visão. Tipo, eu queria estar em outro lugar, tá ligado? Mas eu não queria estar em algum lugar por conta de escola e essas coisas. Eu acho que eu fiquei muito frustrado com tudo que aconteceu e acabei piorando, entrando nessa de depressão. Por conta de ter desistido, por conta de todas as coisas que aconteceram. E eu acho que por eu não ter cabeça forte na época, de ter deixado a fama subir na minha cabeça, de ter deixado o dinheiro subir na minha cabeça. Queria gravar esse vídeo pra conversar com vocês. Tá sendo muito difícil eu tentar voltar pro meu canal, tá ligado? Tentar voltar pra minha rotina. Porque eu não sinto mais, tipo, uma atração, uma coisa boa que eu sentia antes quando eu gravava, tá ligado? Parece, sei lá, tá muito diferente hoje em dia, tá ligado? Hoje em dia as pessoas só querem ser interesseiras por conta de dinheiro, por conta se você é famoso ou não, se você dá like ou não, tá ligado? Eu nunca surtei tanto quanto eu surto hoje vendo as falsidades das pessoas, tá ligado? Hoje eu me sinto mal ficando perto de pessoas que são assim, tá ligado? Eu não consigo me sentir bem ao lado de certas pessoas que antes eu me sentia bem, tá ligado? Não é uma coisa que me traz mais paz, não é uma coisa que eu goste, tá ligado? Eu sempre gostei, tipo, de gravar vídeo, de falar com vocês, de estar no Instagram, de fazer evento e ver vocês pessoalmente, tá ligado? Só que tudo, depois que tudo começou a desandar, parece que, sei lá, eu fui desanimando, fui entrando num buraco gigante, tá ligado? E eu não sei como sair disso. Se um dia eu vou conseguir voltar a postar vídeo, tá ligado? Eu não sei nem se eu vou postar esse vídeo, porque eu já gravei, tipo, vários vídeos tentando voltar, tentando explicar, tentando... Só que eu nunca consigo, tá ligado? Eu tenho um medo muito grande dentro de mim, de acontecer as mesmas coisas, sabe? De me frustrar, de
não dá certo, tá ligado? Eu não queria nem chorar nesse vídeo, tá ligado? Porque eu acho que quando você chora parece que não tá sendo forte o suficiente, tá ligado? Mas tem nada a ver isso, de qualquer jeito. Só queria gravar esse vídeo pra vocês, tá ligado? Pra falar que uma das coisas principais, que era esse vídeo, o principal foco desse vídeo era falar que não, eu não estudo. Não sei pra que tanta pergunta. João, você vai pra escola? João, você tá na escola? Não, não tô na escola. Eu não terminei nem o fundamental, tá ligado? Minha meta sempre foi fazer o meu canal antes de estudar, tá ligado? E é engraçado que eu não consegui nem fazer o canal e não consegui terminar a escola. Então é um pouco triste, tá ligado? Esses dias eu tô numa fase muito ruim, tá ligado? Parece que tudo tá piorando. Eu já tive em muitas fases ruins, só que ultimamente parece que sempre parece que você tá passando na pior fase, tá ligado? E sei lá, tá ligado? Eu só queria conversar um pouco com vocês, falar sobre isso, desabafar um pouco sobre o canal, sobre os vídeos, tá ligado? Sabe, eu tento voltar, só que me dá um desânimo, tá ligado? Me dá uma deprê muito grande das coisas, de todas as coisas que já aconteceram comigo nessa jornada de YouTube, nessa jornada de internet. Eu nem sei o que falar pra vocês, tá ligado? Eu só queria, sei lá, poder recomeçar, tá ligado? Porque eu sei que eu não sou uma pessoa ruim que merece o que eu tô passando, que eu não mereço, tipo, ficar com esse sentimento ruim dentro de mim, tá ligado? Eu sei que eu não mereço essa deprê, eu sei que eu não mereço muita coisa. Eu não sei o que eu posso fazer, o que eu devo fazer. Sabe, às vezes eu vejo que o YouTube mudou muito também. Eu entendo até alguns YouTubers, tipo, fazerem vídeos que as pessoas nem gostem, só que faz porque dá view, tá ligado? Eu entendo isso, sei lá, tá ligado? Eu não sei se um dia eu vou, por exemplo, terminar a escola, tá ligado? Fazer uma faculdade, sei lá, trabalhar, sei lá, sendo analista de sistema, ou se um dia eu vou ser médico, tá ligado? Ou se um dia eu vou ser modelo, ou se um dia eu vou ser cantor, sei lá, tá ligado? Eu tenho muito medo do futuro e eu não sei o que vai ser de mim daqui pra frente, tá ligado? Muitas vezes eu acordo sem motivo pra viver, tá ligado? Muitas vezes eu acordo já pensando em besteira, tá ligado? Muitas vezes eu acordo querendo não acordar. Isso acabou, sei lá, me consumindo por dentro, tá ligado? Eu não tenho mais vontade de fazer nada, eu não tenho mais vontade de gravar. Eu peço perdão pra vocês por estar vendo um vídeo tão ruim, tá ligado? E um vídeo tão, sei lá, sem motivo. Um vídeo que não acrescenta nada na vida de vocês, mas queria pedir desculpa por todo esse tempo que eu fiquei sumido. Por às vezes eu falar que eu vou voltar, mas eu não volto, tá ligado? Por às vezes pedir ideia pra vocês e não gravar. É só isso que eu queria pedir desculpa. Porque vocês foram os únicos que conseguiram ainda ficar do meu lado, tá ligado? Depois de todas as tretas que rolaram, depois de todas as difamações que teve, depois de todos os amigos que vinham aqui em casa, que ficavam comigo e hoje, tá ligado? Não me mandam nenhuma mensagem perguntando se eu tô bem, tá ligado? Mesmo sabendo que eu não tô. Eu espero de verdade, eu espero que um dia de verdade eu possa me encontrar de novo, fazer o que eu gosto. Só queria ter as coisas prazerosas da vida, lógico, mas eu não queria estar nessa situação que eu tô hoje, tá ligado? Eu não queria estar com tudo isso que aconteceu, eu não queria me sentir sozinho, tá ligado? Eu não queria ter depressão. Não queria passar por todas essas coisas, mas infelizmente acontece, tá ligado? Sei lá, eu só queria falar pra vocês. E é isso. Eu espero que um dia eu possa melhorar tudo isso. E eu tô com uma puta vergonha de postar esse vídeo, tá ligado? Mas é isso.